É o único jeito da gente sair. Tá. É muito pequeno. Tem bastante espaço. O teto vai cair. Vai, Marge. Ok. Tá bom. Não tem espaço pra nós dois. Não! Marge! Marge! Para! Não, Rich! Por favor! Marge! Escuta! Me deixa sair! Marge! Me deixa sair! Lembra do que você disse? Sobre os cavaleiros. O quê? Cavaleiros que dormem com alguma coisa do lado da cama. Eu lembro! Nós também protegemos belas donzelas.